Top 10 museus mais bizarros no mundo. Museu do Pênis. Com mais de 150 exemplares de pênis de quase todos os animais na ilha, esse museu na Islândia é uma atração um tanto quanto inusitada. Com dezenas de espécies, entre baleias, ursos polares, focas, morsas e mamíferos terrestres, incluindo de um Homo sapiens. Museu da Arte Ruim. Se apresentando como o melhor estabelecimento de arte ruim no mundo, esse museu nos Estados Unidos, com obras como a Mona Lisa transexual, possui mais de 600 peças permanentes, das quais já tivemos aquele pensamento que até uma criança de 4 anos faria melhor. Museu Internacional do Vaso Sanitário Sulab. Uma ONG sem fins lucrativos na Índia, tendo o intuito de levar saneamento básico para a parte pobre do país, administra o museu que mostra a evolução dos banheiros ao decorrer dos anos. Museu do Cabelo. Na Capadócia, esse museu, dentro de uma loja de cerâmica em uma caverna, reúne mais de 16 mil mechas de cabelos de diferentes mulheres que visitam o lugar. Caso se interesse, eles não cobram taxa de entrada e nem para doar seu cabelo. Museu dos Relacionamentos Acabados. Esse museu, que começou de uma exposição itinerante sobre o fim do amor, reúne mais de 10 mil peças doadas do que sobraram de algum relacionamento. Entre bichos de pelúcia esquartejados, anéis de noivado, vestidos de casamento e até um carro destruído por uma ex-esposa rancorosa. Museu do Miojo. Patrocinado pela Nissin Food e a Fundação Ando, o museu no Japão conta a história do Cup Noodles desde o Chicken Noodle, mostrando todo o processo de desidratação do macarrão até estar pronto para o consumo. Museu Internacional de Criptozoologia. Animais míticos e lendários como o abominável Homem das Neves e o Monstro do Lago Ness são um assunto que o museu aborda. Fundado nos Estados Unidos por Lauren Coleman, um especialista no assunto. O espaço reúne registros que apontam a existência dessas criaturas, possuindo até uma representação em tamanho real do pé grande. Museu dos Parasitas. Não recomendado para pessoas de estômago fraco, esse museu, também localizado no Japão, reúne mais de 300 espécies de parasitas, mostrando diversas fases em potes de vidro. Museu da Tortura. Desde guilhotinas enferrujadas e cadeiras com assento de pregos, são alguns os objetos usados para tortura, reunidos nesse museu na Holanda. Com uma atmosfera regada a brutalidade e maldade, esse não é um passeio para famílias. Museu do Arame Farpado. Na cidade de Kansas, nos Estados Unidos, esse museu, com entrada gratuita, reúne mais de 2 mil tipos de arames e a história de cada artefato, e é recomendado não tocar em nenhum dos itens.